Fala aí galera, eu sou o Rodrigo e como vocês sabem, infelizmente o Flappy Bird foi retirado das lojas App Store e Google Play. Por isso, nesse vídeo eu decidi fazer uma rápida análise dos principais clones que tentam surfar a onda desse sucesso. E alguns deles se saem até bem, viu? Vamos dar uma olhada aí. Se você achou toscos os gráficos do Flappy Bird, o Flybird Flappy Bird Flyer vai mudar sua opinião. Curiosamente, esse jogo está muito bem colocado na App Store, mas apesar dele ter uma mecânica parecida, eu o achei bem tosco. A começar pelos gráficos, que são extremamente feios e simples, passando pela taxa de quadros por segundo, que é baixa e deixa a movimentação meio lerda, e terminando pelo desenho das fases, que é muito mais fácil que o do Flappy Bird e deixa as coisas meio sem graça. Ah, a distância entre os obstáculos pelos quais você passa começa enorme e depois diminui de forma brusca. Pelo menos você tem 3 vidas aqui, mas sinceramente depois de jogar eu não quero nenhuma. Passo. Iron Pants, de certo ponto de vista, é a proposta mais original entre os clones. Isso porque a ideia do jogo é parecida, mas a jogabilidade traz uma mecânica diferenciada. Você também precisa passar entre obstáculos, mas nele é necessário pressionar a tela para que seu personagem levante voo e não dar leves toques. E eu tenho certeza que a movimentação não vai fazer sentido nenhum para quem começa a jogar, já que às vezes você sobe e desce de forma muito brusca. Mas é curioso como depois de um tempo dá para ir pegando o jeito e a coisa fica bem interessante. Ainda assim, é a opção mais difícil entre as que eu estou apresentando no vídeo. Splashy Fish, The Adventure of a Flappy Tiny Bird Fish, além de bater o recorde de título mais longo, é a experiência mais próxima ao Flappy Bird que você vai encontrar. Controla-se um peixe debaixo d'água, mas a mecânica é idêntica e a sensação da jogabilidade também. A dificuldade eu achei que é algo intermediário entre o Flappy Bird antes e depois que recebeu o patch de atualização. De diferença, eu notei que existem uns sonzinhos a mais, além de itens que você coleta nas partidas, mas que não tem impacto algum na jogabilidade. Eu devo dizer que gostei um bocado desse, até porque ele possibilita que você recomece muito rápido um novo jogo depois que perde. E por fim, temos o Clumsy Bird, exclusivo para Android, sobre o qual eu nem tenho muita coisa para falar. É uma espécie de Flappy Bird com um pássaro vermelho e mais gordinho, mais ou menos no estilo do Angry Birds. Eu achei que ele é mais fácil porque a movimentação do passarinho é bem mais suave e isso facilita um bocado a vida do jogador. É válido para quem quer começar a se aventurar no estilo. Vale citar que existem alguns apps que são uma total furada e até mudaram o seu título na App Store e no Google Play para conseguir mais downloads, como é o caso do Flappy Bee. Não baixe, ele não tem nada a ver com Flappy Bird. E claro, com o tempo vão surgindo novas opções aí, portanto, se você conhece alguma, deixe no campo dos comentários e diga o que você achou das que eu apresentei aqui também. Eu vou ficando por aqui nesse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clique em gostei. E se é a sua primeira vez aqui no meu canal, clique em inscrever-se, porque aí você vai acompanhar meus próximos envios no YouTube. Isso aí, um abraço pra vocês, falou!